aqui. Eu sei o que precisa ser feito. Meu bigodinho vai ficar sujo de bananinha. Carregando. Ai, que frase. Ok. O reta postos. Que bug no mouse, cara. Quando eu puxo o mouse pro lado, ó. Isso daqui é eu puxando ele pra esquerda, ó. Puxando ele pra esquerda, rápido. Ele não vai. Vai ele.